O Espírito Santo me mostrou a sua moela. Tu me mostrou a sua moela. Amém? Aleluia. O Senhor me mostrou. Lua de mel não é para pessoas que já não são, pessoas que já foram descabaçadas, pessoas que já foram arrebentadas há muito tempo. Não. Só que acabamos aquela cultura, não é? De você acabar indo.